Vamos falar da festa de São João Batista que aconteceu neste final de semana. Não só da festa de São João Batista, né? Mas de festas que acontecem. Coloca as imagens para mim desses aparelhos que foram recuperados, onde mostra aí os diversos aparelhos em que os criminosos estão furtando nas festas. Olha só que situação, hein? Olha quantos aparelhos que foram furtados nesta festa, nesse último final de semana no município de São João Batista. Inclusive, a polícia fez um vídeo, a Polícia Rodoviária Federal fez um vídeo que mostra o momento da recuperação. Acompanhe. Aproximadamente 12 celulares e óculos encontrados com furtadores provenientes de festa em São João Batista e Canelinha. Olha aí o momento em que os criminosos, autores, né, deste furto, foram detidos. Esses aparelhos foram furtados durante a festa que aconteceu em São João Batista e eles foram recuperados no último sábado ainda em Biguaçu. Três ocupantes de um Fiat Linea com placas de Paulo Lopes acabaram sendo presos. Esses três que vocês estão vendo aí. Eles têm idades de 33, 26 e 20 anos. O condutor ainda teria tentado fugir quando arremessou dois celulares para fora do veículo, mas a Polícia Federal fez um excelente trabalho. Olha aí o momento exato em que os três acabaram sendo detidos pela Polícia Rodoviária Federal. Ao todo foram recuperados 12 celulares de diversas marcas, sendo que dois deles estavam dentro da cueca de um dos envolvidos. Ainda foram localizados outros dois óculos de sol e dois comprimidos de êxtase e mais R$ 742 em dinheiro. Coloca de novo as imagens para mim de todos os aparelhos. Olha aí, mostra o momento da recuperação. Foram 12 aparelhos celulares, também óculos e dinheiro que foram recuperados. Um dos celulares estava já sendo usado pelos homens que furtaram. E havia uma fotografia que mostrava o resultado deste crime que haviam acabado de cometer. Olha a ousadia destes criminosos, né? Antigamente, a gente tinha tranquilidade. O pessoal ia para as festas e aí podia ficar ali tranquilo, deixar os seus pertences nas mesas próximas. Mas agora, olha que situação. É bom a gente ficar atento. É bom mesmo a gente ficar atento para não acontecer mais coisas como esta. Por quê? Porque os criminosos estão agindo assim, ó, sem a gente perceber. É muito rápida a ação deles, eles acabam em festas, furtando celulares, furtando objetos e principalmente as mulheres, né, que deixam objetos na bolsa, carteiras. É importante agora ficar um alerta para que nada mais aconteça. Estes três acabaram sendo detidos no município de Biguaçu e o carro com placas de Paulo Lopes, é um Fiat Linea. E eles estavam com esses 12 aparelhos celulares de diversas marcas que foram furtados em festas aqui na nossa região.